será cobrada. Isso é sai gol. E depois da cobrança, não foi bem. Não foi bem a seleção brasileira. Todos os jogadores posicionados, é claro, intervenções de dezenas de. Tem que fazer. Eu tenho, né, no Brasil, mas eu fiz tudo que podia. Mas tinha que ter feito algo a mais, então tem que ser algo a mais hoje. Sem dúvida, fez tudo. Sim, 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 fez tud